Timor-Leste continua a halau halolobi no campanha Konaba, candidatura a sai membro do Conselho de Direito Humano para o período de Ruaro Nulo Resinhat, no Rio Ruaro Nulo Resineng. Ato atene serviço saída do Ministério de Negócios Estrangeiros halo Konaba Tema Irané, acompanha a tua irmã a explicação do si ministra Adelziza Magno. Delegação Libemai participa e a seguimento alto nível para o Conselho dos Direitos Humanos continua a lobby na campanha para a candidatura para ser membro do Conselho dos Direitos Humanos para o período 24 e 26. E a reunião né, a MC continua a acompanha a senhora embaixadora Lourdes Peça, tenha a representante permanente e a Genebra, nomos, senhor embaixador Carlito Nunes, e tenha a representante permanente e a intermissão em Nova York. O indeder a mim, a reunião bilateral e da sua excelência, senhora ministra Damares Alves, ministra Bafeto, Família e Direitos Humanos Brasileira. Nebema que a minha reunião e a missão Brasil em Genebra. Vou recolher qual é a importância dos direitos humanos no mecanismo da União. Nebema existe atualmente em promoção na proteção dos direitos do povo União. E respeito da NE e a possibilidade de atuar a cooperação com a capacitação na área de direitos humanos no Brasil. Portanto, Sira Russo e Taato Bele Haruka, estudante Sira, vai escola, foi mestrado e a área a direitos humanos no mundo do doutoramento e a Brasil. Ele nem proposta nem vai ser formalita. Então, sei mais a Harefle fala e também o insight implementa o projeto, né? Pedido russo e sira a tohalo e a no mundo do russo apoia para Brasil a tobele halo mosso lobby na campanha para Timor na candidatura para Conselho de Direitos Humanos. Depois, nós ia reunião e a senhora diretora-geral UNOCNIA, senhora Tatiana Valovaia, Nebema Canessa, voto para as Nações Unidas e a Genebra Tomar. Pode colher com a assuntos barbáricos, incluindo a minha presença Timor-Leste na candidatura para a tu sei membro do Conselho de Direitos Humanos de El. Não mostra o conto e tu ancora para o processo de adesão de Timor-Leste para a ASEAN, não mostra o OMC, não permite a ter o anexo da WTO. Portanto, a mim fazemos a nossa importância para o país que seja na participação ativa e a organização regional no multilateral. Nós temos benefícios saídos para o país que conhece Timor-Leste e Belém.